Pessoal, hoje eu quero falar uma coisa muito importante pra vocês. Eu quero que vocês dão muito like. Eu vou começar a fazer comédia. E eu quero que vocês dão muito link. E olha, quem vai gravar vai ser meus primos. Quem vai participar dos vídeos vão ser meus primos. Inclusive eu, que eu vou participar, gravar também. Porque alguns vídeos eu não vou participar. Dão muito link, que eu quero muito isso para os meus vídeos. Muito e muito. Então, pessoal, quem não tá inscrito, se inscreva no meu canal, Bruno Henrique Leal Pinto. E também dá um link no gostei. Então, fui!